E aí, rapaziada, bem-vindos a mais um vídeo do canal Terrorsauro. E no vídeo de hoje continuamos com a nossa série de Lego, rapaziada. Sim, vamos jogar aqui Lego Guerras Estrela Estelares 3. Então vamos aqui no modo de seleção de mapa, seleção de missão, na verdade, né? E a gente vai continuar seguindo a nossa trilha, assim. No vídeo anterior eu só joguei aquele save novo porque a fase anterior resolveu, né, me deixar na mão, digamos assim. E agora nós vamos continuar no nosso save que a gente já tá jogando aí. Vamos agora na fase do Shadow of the Malevolence. Parece malevolência? Malevolence. Vamos lá no modo história. Rapaz, é mais uma fase de navezinha, galera. Vamos nessa, então. Tem que começar detonando os canhãozão aqui, então. Vamos detonar tudo. Não tem problema. Quero só chegar aqui. Rapaz, não vou conseguir pegar as moedinhas? Não! Não vou conseguir pegar as moedinhas, galera. Ah, consegui. Tava preocupado já. Pelo menos conseguimos fazer as boas. Não tem mais nada pra gente acabar aqui. Vamos pro outro lado então, destruir o resto das coisas. Cara, é muito difícil saber se tá chegando perto ou não do negócio ali. Beleza, mas pelo menos a gente conseguiu destruir tudo aqui em cima. Agora eu acho que a gente precisa destruir aqui na parte de baixo. Ah não, tem mais coisa aqui do lado. Vamos continuar então nas destruições. É, o negócio vai ser eu conseguir mirar certinho, né? Onde é que eu preciso mirar. Aqui tem mais coisa. Deixa eu ver o que tem pra cá. Ah, tem mais. Caramba, é gigante essa fase, hein? Também a nave é gigante, né? Tô conseguindo fazer umas moedinhas. É a primeira vez que eu tô jogando essa fase, tá, galera? Então não sei se a gente vai conseguir pegar outro Jedi já de cara. Mas se a gente não pegar, vocês já estão ligados já, que a gente pega depois, né? Não tem problema se a gente não conseguir pegar de primeira. Não tô acertando nada naquele cara ali, é? Nossa, é muito ruim mirar. Caramba! Que horrível que é mirar naquele ali. Ah, tá. Achei que não ia destruir. Caramba! A gente mirou um monte ali e nada aconteceu. É, achei que a gente ia acabar morrendo mais cedo ou mais tarde. E aí, consegui pegar tudo pelo menos. Deixa eu continuar seguindo por aqui, ver se já tem mais alguma coisa pra gente destruir. Tem mais coisas pra gente destruir aqui. Não sei nem se esse é o objetivo, só sei que a gente tá destruindo. Eu acho que sim, né? Porque tem aquelas paradinhas rosas ali que a gente vai precisar provavelmente passar. Então, vamos continuar seguindo, rapaziada. Acho que aqui acabou, né? Aqui acabou, a gente tá saindo já da fase. A gente volta, não tem problema, cara. A gente volta. Tá, agora a gente tem que fazer alguma coisa pra gente conseguir descer, né? Não sei onde é que vai estar o esquema pra gente conseguir descer. Porque aqui a gente só tá na parte de cima. Acho que aqui eu tô me afastando. Uma
Nave gigante. Ah, tá aqui, ó. Achei. Era isso que eu tava procurando. Agora sim. Agora ele vai tacar nós pra baixo. Vamos mudar de plano, digamos assim. Quebrei um brother ali. Ah, tá. Foi. Mais carinhas pra gente arrebentar. Chegamos na metade, rapaziada. Chegamos na metade. Continuar seguindo aqui assim. Ver se a gente vai pegar mais alguma coisa. Sei, parece que pra lá não tem mais nada. Dá pra quebrantar isso aqui? Dá pra arrebentar isso aqui. Dá moedinhas? Dá moedinha. Então, foi bacana. Double tap and direction. Tá. Tem tanta coisa acontecendo na tela que mal dá pra saber o que que é eu e o que que não é eu. Quantidade de coisa que tá acontecendo na tela. É, lógico que a moedinha azul eu não peguei, né, maldito? Será que dá pra arrebentar aquilo ali, caras? Opa. Explodiu uma parada lá e não fui eu que explodi ainda. Acho que não fui eu, pelo menos. Também. Vou precisar de outra nave pra explodir aquelas coisas ali, né? Acho que eu não consigo arrebentar. Ele só fica diferente, mas a gente não consegue arrebentar ali. Tá, agora eu posso descer, né? Tem moedinhas. Já achei as moedinhas. Vamos correndo. Deixa todo mundo, ignora todo mundo. E vamos puxar a alavanca. Aí a gente vai ativar essas bombas ali, ó. Tá, jogo. Você tá ligado que eu não tava conseguindo me mexer, né, jogo? Você tá sabendo que eu não tava conseguindo me mexer, né? E eu acho que os carinhas não vão parar de vir. Só vou aproveitar de pegar as moedinhas aqui. Eu acho que os clones vão ficar vindo eternamente, provavelmente. Ah, eu nem tô com um Jedi, quer dizer. Como ele tá com um sabre de luz, talvez ele seja um Jedi, mas não seja da raça humana. Tô com carinha diferenciado, rapaz. Eu não sabia disso. Tá, será que tem alguma. Sai daí, maldito. Não atira em mim. Ai. Ai. Ai, droga. Acertou. Ai. Cara chato, né? A gente querendo explorar a fase e os caras atirando na gente. Acho que pra cá não tem nada. Tudo que a gente podia pegar, a gente já pegou. Se bem que tem alguns detalhezinhos ali, ó. A gente vai precisar puxar ali com alguma coisa que a gente ainda não tem. Vai ser outro personagem, provavelmente na segunda jogada a gente vai conseguir fazer. E só tem essa caixinha aqui. Vamos detonar essa caixinha. E agora acho que podemos voltar. Não tem mais nada pra gente fazer aqui. Só que agora a gente tem essas paradinhas. O bom é que já vem três de uma vez já. Isso é muito bom. Ó, a gente precisa quebrar aquilo ali, provavelmente pra gente entrar ali, né? Jogar um aqui. Tem um ali em cima. Ah, mas é lá em cima, né? Não é aqui, né? Dá pra arrebentar aquilo ali? Deixa eu ver. Ele mudou o foco, né, cara? É isso que eu não entendo, de vez em quando o meu personagem muda o foco sem meio que ter sentido nenhum dele mudar o foco. É, não dá pra quebrar aquela ali. Acho que tudo que a gente tinha pra pegar aqui a gente pegou. Ah, aqui embaixo, ó. Aqui embaixo ele não tá mirando. É, ele não tava mirando ali embaixo. Tá, vamos pegar as bombinhas aqui. Agora a gente tem que arranjar um jeito de voltar pra cima. Acho que deve ter alguma subida pra cá, né? É aqui, ó. Agora a gente volta lá pra cima de novo. Agora a gente tem mais coisa pra atacar. Vamos detonar ali. Vamos detonar aqui. A gente já limpou essa área, né? O que foi muito bom. Mais um aqui. Ali
Liberou mais uma parte, galera. Muito bom, muito bom. A parte de cima que a gente não tava ligado ainda. Dá pra quebrar isso aqui? Dá pra quebrar isso aqui. Muito bom, muito bom. Então, vamos pegar as moedinhas aqui já. Lógico que eu não peguei a moedinha azul, que era a minha prioridade, essa maldição. Pega a moedinha azul, cara. Ah, caras, eu fico tão pé da vida quando eu não consigo pegar moedinhas azuis ou roxinhas. Aí, moedinhas. Ele não vai, ó, ele desvia. Essa porcaria. Ah, a moedinha azul que é pra ele pegar, ele não pega, caras. Como assim? Beleza, agora a gente consegue liberar ali o... Pega a moedinha azul, cara. É. O meu senso de 3D é muito ruim, rapaziada. Peço perdão por ser tão ruim assim. Sai daí, seus malditos. Sai daí. Cara, é, rapaz. O cara atira e fica fugindo ainda, esse malditão. Tem um monte de moedinha espalhada aqui. Eu não sei como é que essas moedinhas ficaram espalhadas desse jeito. Tá, aquilo ali vai ter que ser o C3PO. A gente não tem C3PO agora. Eles não vão parar de vir, que pena. Chateadão. É, mataram. Felicidade define. Tem pra cá. Ah, é pra cá que eu tenho que ir. Agora a gente vai ativar as bombinhas ali. Eles ficam paradinhos ali esperando, ó, quando eu tô ativando alguma coisa. Deixa eu ver o que mais tem pra cá. Não tem mais nada. Só vou matar aquele trouxa ali, porque não vai parar de encher o saco. Quebrar mais isso aqui também. Tamo quase, galera. Tamo quase. Eu espero que a gente consiga pegar todas as moedinhas pra conseguir o True Jedi. Eu vi mais uma caixa vermelha em algum lugar ali, né? Pronto, se ferrou, trouxa. Pegamos tudo. Agora é só partir. Agora a gente tem as explosões ali pra gente fazer a boa. A gente consegue detonar isso aqui. Vai desligar um lá. Consegue detonar aquele lá do canto. Tem mais um pra cá, será? Por fora? Ah, um aqui, ó. Tem mais um? Caramba! Agora acho que foi tudo, né? Não, tem mais coisa pra cá. Como assim, cara? Ah, agora sim. Tá arrebentando tudo, rapaziada. Estamos descobrindo um monte de coisa aqui dessa nave gigante. Arrebentando esse monte de coisa, o que me deixa feliz é que a gente vai ter aí, então, um monte de moedinha, né? Espero que consiga pegar todas elas, pelo menos. Quase. Começamos a liberar a primeira parte. Ah, tem umas coisas pra destruir aqui. Opa, já acendeu, hein? Já deu uma acendidinha ali, já. Detonamos ali a... o escudo. Mais moedinha azul. Mais moedinha azul aqui. Mais moedinha pra cá. Não sei se pra lá não tem mais nada. Agora é tudo pra cá mesmo.
Tá. Já tá até habilitado aqui já. Já vamos até atacar lá. Ah, terminou. Agora é só a gente atirar ali. Só que antes de atirar ali, a gente tem um monte de coisa pra fazer aqui, né? Vamos, True Jedi. Ah, não consigo chegar lá, caras. Esse campo invisível ali atrapalha demais. Tem uma parede invisível ali que não deixa fazer a boa. Ainda não consegui? Ah, caramba, caras. Aí sim, conseguimos o True Jedi, rapaziada. O que a gente vai fazer agora? A gente pode descer aqui. Se bem que eu não sei porque que a gente desceria aqui. Mas vamos ver o que a gente consegue. Mais moedinha. Tem alguma coisa pra fazer aqui? Agora se eu morrer eu não dou a mínima. Eu já consegui o True Jedi. Acho que aqui seria alguma coisa pra eu conseguir pegar um extra de repente, né? É, eu tô me concentrando em fazer um negócio, mas os caras ficam atirando. Ah, tá, tem uma posição certa pra botar ali. Quebrou alguma coisa aqui, eu nem vi o que era. Ah, olha só. Conseguimos pelo menos um mini kit nessa fase. Muito bom, muito bom. Curti, curti demais. Tá, tem uns clones lá. Bom que daqui, ó, dá pra olhar a fase toda e ver que não tem nada, só caixinhas. Mas como a gente já pegou o True Jedi ali, a gente vai ignorar essas caixinhas monster. Pra gente conseguir fazer a boa. Provavelmente lá eu vou precisar de outro personagem. Então na segunda jogada a gente vê o que é aquilo ali. Beleza, já pegamos tudo que tinha pra pegar. A gente vai precisar descer de novo. Eu tenho que ver agora onde é que tá o meu elevador pra eu conseguir descer. Não tenho ideia de onde é que ele tá. Aqui. Eu não sei se ele aparece de repente. Agora sim, vamos nessa. E é isso aí, rapaziada. Terminamos mais uma fase aqui de LEGO Star Wars 3. Fase curtinha até, né? Achei que a fase ia ser maior, mas foi bem curtinha essa fase aqui. Deu quase 20 minutinhos. Mas, galera, eu vou ficando por aqui. Não esquece, deixa o like, compartilha o vídeo com os amigos. Se inscreva no canal pra não perder os próximos vídeos. E volta aí amanhã, que tem mais séries e vídeos aqui no canal. Fico por aqui, valeu, até mais. E fui.